voltando no papo da união estável, existe um tempo mínimo para aquilo se configurar uma união estável, aí quando a gente fala juridicamente, não quando ela é vias feita de fato no cartório, né? Sim, então, geralmente o pessoal coloca 2 anos, Ih, mas existem casos que apenas com 5 meses, 6 meses já consegue reconhecer a união estável. Doc, essa hora vai ter nego botando as malinhas nas costas e saindo andando aí, ó. Ou Aí depois, é o, quando o cara aí vê é o o X da vídeo. questão, tá? Aí é o X da questão. Ele pode pegar e ir embora, mas se a moça conseguir provar a união estável no judiciário, e se eles compraram bens, existe a partilha normalmente. Aí eu pergunto pra você, isso tendenciosamente por conta de porcentagem, tá? A gente fala muito mais das mulheres. E se for o Uhum. caminho inverso? Rola também, tranquilo. Não são dois pesos, duas medidas. Ó, Não. peço perdão, desculpa. É impressionante como quando eu estou no programa, começa todo mundo me procurar na hora do programa. Peço perdão, Doc. É brincadeira, viu? Fica tranquilo. Vou te cantar. Desculpem aos telespectadores também. Imagina, fique em Telespectadores paz. e desculpa você, Doc. Então, a lei não tem sexo, não tem essa. Não, não tem não, não tem. São duas Tanto pessoas. é que a previsão, tanto é que lá no artigo 226 da nossa Constituição Federal, que fala a respeito da questão da união estável, do casamento e tudo mais, anteriormente ela era reconhecida como um rol taxativo, que só reconhecia entidade familiar quando era entre homem e mulher. Agora, devido século XXI, tudo mais, Agora isso mudou, né? esse rol deixou de ser taxativo e passou a ser exemplificativo. Tanto é que agora casal homoafetivo também tem reconhecimento familiar, enfim. E rola da mesma forma. Então, a Ah, regra, igualzinho, a lei se aplica da mesma forma. a Tempo de mesma forma. convivência, se você fez juridicamente ou não, se foi em cartório ou não, vai funcionar da mesma forma isso. Exatamente, A- funciona da mesma forma, Aplica-se. independentemente do sexo.